Tá pronto o café? Já tá pronto o café? Diz que era 6 horas da manhã, o café tá pronto. É nós no momento aí, mandando a presença pra vocês e amigos do meu Brasil. Galera tudo acordando ali que vai tomar banho. Já cedo. Passou bem aí, Pelé? Bom demais no momento, né? Ô Pelé, você não deitou, você caiu aí, ué. Pelé desmontou. O Pelé dormiu muito bem. Entendeu? É, acorda moçada. Ó, o ronzo das abelhas, tá aí. Dando aquela salve pra vocês e amigos. Hoje aqui, estamos aí mandando um abraço. Mandando um bom dia pra vocês e amigos do meu Brasil. Agora sim. Vamos levantar, moçada. República Federativa é assim, contando a aula da história que estão